santo de luz. São tantos os valores seus. Foi quem anunciou Jesus. Joanina vem de João, a quem Jesus ungiu a testa. É ele a verdadeira razão. Por Angrei estar em festa. Por Batista alguém chamou. Um dia a São João. Porque ele é que batizou Cristo no Rio Jordão. Uma pausa em demasia. Nas festas que aqui estão, já voltou a alegria. Das festas de São João. Angra novamente a cantar. Luz São João que valor encerra. Ele é o motivo de voltar. Os imigrantes já sua terra. São João é padroeiro. Nesta festa de valores. É o santo mais festeiro. Das nove ilhas dos Açores. Santo Cristo é milagreiro. Não lhe tiro os valores, mas é São João o padroeiro das maiores festas dos Açores. São João, segundo eu sei, pregou em deserto e rua, apontou a cabeça de um rei e veio a perder a
sua. Muita gente aqui para de noite ou de manhã, e muitos dizem melhor cara te trago o dia e amanhã. Há quem diga que és feio, bem no canto destas ruas, mas toda a gente veio para matar saudades tuas. São João é aquele e os cantadores que barbas têm, são tanto bonitos como ele. Muita gente aqui para mesmo no meio da rua, olham para a tua cara mas não olham. Que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.